Tocando mais atrás com o Fernandinho, chega inteiraço na jogada, já distribui o passe, se apresenta dentro da grande área. Ele ganha o espaço, tocou para trás, Canóbio! Gol do Atlético! Com o selo qualidade, Fernandinho! Mostrou todo o seu repertório, foi para dentro da área e só deu um toque para trás para o Canóbio finalizar e fazer o segundo do Furacão no jogo. Olha aí, Fernandinho vacilou a marcação, ele não tem nada a ver com isso. Méritos totais para o jogador, para o camisa de número 5 do Atlético, para esse cara que é ótimo. Fernandinho no passe, Canóbio, Canóbio para a rede, o Atlético amplia na Liga Arena.